aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje eu tô aqui pra trazer mais um vídeo sobre o CSGO Mobile, sobre mais algumas notícias que estão sendo vazadas, beleza, galera? Mano, como eu falei pra vocês, eu não tenho tanto tempo pra ficar olhando redes sociais e tudo, mas brevemente chegou um vídeo pra mim aqui sobre primeira vez, mano, que eu vi algum youtuber que tá querendo, tipo assim, né? Desembolar com a comunidade, mano. Ser sincero com a comunidade, que é o G-Top, eu acho que é G-Top, não sei, mano. Eu vi o vídeo um pouco dele lá, e ele chegou até a comentar sobre algumas coisas que estão acontecendo sobre o CSGO Mobile, né? Tipo, explicando, galera, sobre que não, tipo, a Perfect World não pode estar vinculada juntamente ao CSGO Mobile. E, mano, como eu falei pra vocês, rapaziada, desde os primeiros vídeos que eu trouxe aqui no canal, todos os vídeos, inclusive, eu trouxe aqui no canal, porque, mano, não faz sentido nenhum. Se a Valve quisesse lançar algum jogo, assim, claramente, tipo, né? Ah, eu vou lançar um CSGO Mobile. Você acha que ela, mano, tá que ela poderia fazer essa parceria? Beleza, fez a parceria. Vamos fazer a parceria aqui, vamos criar o game aqui juntamente com a Perfect World. E, tipo, pra começar, você está ligado que a Valve já processou a Perfect World, né? Então, mano, eu já falei, galera, é por isso que eu tô falando, mano. Vocês acompanham no canal, vocês têm muita vantagem, entendeu? Porque vocês sempre ficam ligados, né, sobre todos esses tipos de vídeos, sobre todos esses tipos de informações, tudo, entendeu? Então, mano, eu fiquei pensando comigo mesmo, por que a Valve ia querer fazer um jogo com uma empresa que ela processou, certo? Então, mano, tem muita coisinha, galera. Porque que acontece? Aconteceu de ter uma cópia do CSGO. Não é uma cópia. O do F2, não sei, mais ou menos assim. Eles criaram, mano, principalmente o mapa da Dust 2 completa. Isso porque foi só um mapa, né, mano? Isso foi só um mapa. E a Valve foi lá, taxou com o martelão, velho. Taxou com o martelão. Falou, não, não vai fazer, porque não quer fazer, não quer, não quer, não quer, entendeu? E o CSGO Mobile, galera, como vocês podem ver, é uma réplica totalmente, totalmente idêntica ao CSGO real, entendeu? Eu cheguei a entrar num fato aqui, galera, do canal, que é sobre o seguinte. Tipo, mano, hoje você pode jogar muito no emulador, certo? E a galera que joga no PC, com certeza vai querer jogar no CSGO Mobile, pra testar pelo menos, né, mano? Eles não é bobo, eles vai tentar testar pra ver se é bom, pra ver se dá pra jogar, pra ver se é jogável. E o que que acontece? Ele jogando no emulador, mano, eu vou falar pra vocês que, né, de hoje, eu joguei o COD Mobile, eu joguei que mais no negócio? Mano, foi muito jogo mobile, velho. E tipo, cara, standoff, mano, jogando no emulador, cara, para, velho. Eu tava fazendo 50, 60 kills nas partidas. Vocês sabem que eu sou muito focado em todos os jogos que eu jogo, eu tenho o maior desempenho possível meu. Mano, inclusive vai sair vários vídeos de CSGO aqui no canal, se você quer acompanhar. Inclusive, rapaziada, ó, vou ser sincero pra vocês, acompanha o canal, se inscreve porque vale a pena, deixa o like porque vale a pena. Por quê? Porque se sair qualquer novidade sobre CSGO Mobile, mano, não é que tem nada adiado, nada cancelado, não, entendeu? Não, não tá cancelado, mas, véi, até agora nós só tem teorias, fatos nunca teve, isso é realidade. Basicamente, sabe o que me chateia, rapaziada? São esse tanto de youtubers falando como se fosse, mano, né, velho? Lançar o jogo que vai, tipo, rapaziada, né, mano? Não tenho nem o que falar, velho. Eles vai, tipo, ah, não, eu tô fazendo esse vídeo aqui que não sei o que, que a Valve confirmou que não sei o que lá, que vai ter. Mano, a Valve não falou nada, cara. A Valve não comentou nenhum A, mano, sabe? A Valve não comentou, tipo, véi, mano, isso tá tão na cara, rapaziada. Tá tão na cara. Mano, a Valve não chegou a mandar um Twitter, nem um status, pelo menos, né? Pra falar assim, não, rapaziada, nós tá fazendo uma parceria aqui. E a Valve ia fazer isso, mano? Vocês acham? Mano, a Valve posta coisa todos os dias. Por que que ela não poderia postar alguma coisa relacionada ao jogo que tá sendo criado juntamente com a parceria deles? Né, mano? Não faz muito sentido. Então, rapaziada, por isso que eu tô falando pra vocês, desde os primeiros vídeos que eu tô falando pra vocês, mano, não se engane com nada que o pessoal tá falando pra vocês. Uma coisa que eu vou falar pra vocês, se inscreva aqui no canal, deixa o like, porque, mano, aqui você vai ver o curto e grosso, entendeu? O curto e grosso, porque eu não vou ficar enchendo vocês de ilusão, ah, rapaziada, vai lançar? Não, não vou.
Não tem informação, não tem nada, tá ligado, rapaziada? Eu sou um cara que quer muito que esse jogo seja lançado, principalmente pra me jogar. Eu não joguei, eu queria jogar, o jogo tá muito bom, entendeu? Eu fiz algumas teorias já, inclusive, que nem eu falei sobre as facas. Mano, não faz sentido, o mercado da comunidade é muito, muito caro. Uma faca, baioneta, butterfly, e ele estava literalmente doando, tá ligado? Aí você vai falar, ah, é uma beta, mas tá, mano, né, velho? Imagine o jogo começar assim já, entendeu? E eu tava olhando também, rapaziada, em questão de público, em questão de pessoas, quem joga, quem não joga, eu tava avaliando, mano, os públicos são tipo 80%, se eu não me engano, ou 70% brasileiros, porque, mano, ninguém lá fora, parece que eles já sabem, entendeu? Parece que eles, mano, e o pessoal aqui do Brasil fica tentando iludir a rapaziada, mano, isso que me, mano, se eu pego uma marreta, vou chamar o Emerson Souza. Eu vou pegar minha marreta! Eu vou pegar minha marreta, meu irmão! Olha, não vai resolver isso tudo nessa parada, velho. Não é possível, velho. Não é possível isso comigo, velho. Entendeu, galera? Então, por isso que eu falo pra vocês, mano. Eu vou tentar trazer todas as novidades pra vocês que tiver. Inclusive, mano, o Discord do CSGO Mobile, rapaziada. O Discord do CSGO Mobile, clã. Tipo, tem 90% de BR por causa dos youtubers. Entendeu? Lá fora ninguém tá fazendo esse tipo de conteúdo. Você pode ver, nação, um que tá fazendo é o Gus Exodia, e ele tá só postando gameplay, ele não tá falando nada sobre o game, porque ele já tem uma noção sobre isso, entendeu? Ele vai falar, não, eu acho que, né? O que deu aqui foi só uma... Mano, eu vou falar pra vocês, vou te dar um exemplo de uma coisa, se você não estiver acreditando mesmo, tá, então vamos lá então. Rapaziada, tem um jogo aqui e eu vou tentar trazer no canal em breve. Por isso que eu vou falar pra vocês, se inscreve aí e deixa o like. Eu vou trazer em breve pra vocês não acharem que é mentira. Mano, é a cópia perfeita do CSGO, entendeu? Tipo assim, mas mano, é tipo, mano, ai velho, é a cópia perfeita, cara. É até melhor que esse CSGO Mobile, é até melhor se depender, mano. Só que tá sendo desenvolvida pelo um fã, é um fã gamer. Isso aí já tá tipo assim, né, declarado, não é aquela coisa, ah, mano, né? E uma coisa também, galera, uma teoria aqui que a gente pode lançar também, se você tiver também achando que tá ruim, ó, pra você ver. Qualquer jogo, galera, qualquer jogo que vai ser lançado, independente beta, eles abririam em todos os servidores, entendeu? Em todos os servidores, tipo assim, servidores do Brasil, servidores da Argentina, servidores de todos os lados. E o CSGO Mobile não. O CSGO Mobile lançou somente pro servidor de onde foi lançado o game, entendeu? E galera, isso vai me falar pra vocês, mano. Eu, na minha concepção, eu sou o cara que quer que lance, entendeu? Vocês podem ter certeza que eu quero que o jogo seja lançado. Eu estou aqui não é pra denegrir a imagem, não pra desanimar nenhuma coisa. Mano, eu só tô apenas aqui pra abrir o olho de vocês, mano. Que pode estar tampado por causa dos outros youtubers. Muitos youtubers, agora, graças a Deus, alguns youtubers... Oh, meu Deus do céu, velho. Tão querendo fazer alguma coisa pra comunidade, liberar. Ficar iludindo a rapaziada, mano. Nossa, eu vou chamar o Everson Zoy de novo, velho. Tem que chamar o Everson Zoy, mano. Porque não é possível, velho. Entendeu? Então, rapaziada, mano. Eu espero que isso fique bem claro pra vocês. Se você gostou do vídeo, avalie o vídeo aí, deixando o like, se inscrevendo no canal. É muito importante, tá? Eu trago gameplay aqui de CSGO todos os dias. Quando é gameplay, vídeo sobre skins. Vídeo com qualidade e conteúdo bom. Mano, é só aqui no canal da NX CSGO. Acompanha pra não perder nenhum tipo de vídeo. Todos os dias, vídeos novos. Todos os dias, ou quase isso, né, mano? Nós tenta postar todos os dias. Mas basicamente eu acho que a gente tá conseguindo postar todos os dias. Então tá bom, né, mano? Rapaziada, vou ficando por aqui. Um grande abraço pra todos vocês. Valeu, falou!